Okay, buenos días a todos. Hoy la clase de español. Entonces, vamos a empezar en la clase de español con el octavo año aquí de Nueva Vida. Puxa aquí, pessoal. Octavo año de Nueva Vida. Estoy carregando aquí. Voy a adicionar a galera ali. Bom, vamos adicionar o pessoal. Mandando un grupo lá. Oitavo ano de espanhol. Link da videoaula ao vivo aí. Oitavo ano do... Esperar um pouco aqui, guardar o pessoal. A gente vai vir aguardar um pouquinho aqui, tá, pessoal? Então vamos pro oitavo ano aí. Deixa eu ver onde tem algum. Deixa eu ver a gente no Google. Vamos ver aqui, tá, pessoal? Deixa eu ver. Tá gravando? Deixa eu ver aqui só. Vamos na página 78. 78 aqui, página 78. Vou compartilhar a tela com vocês aqui, tá, pessoal? Quem chegou agora? Bom dia. Buenos dias a todos. Buenos dias, Thiago. Como estás? Tranquilo? Tudo bem. Ô, professor, eu preciso do número do senhor para te enviar a prova, que o Gmail não vai. Manda no WhatsApp. Você tem meu WhatsApp? Não? Aí, ó, ele aí. Tá? É isso aí. Manda no WhatsApp lá, você se identifica, tá? Ah, professor, aqui é o aluno, tal, tal. Né? Aí eu vou lá e. E depois vou ler, vou corrigir depois, tá? Pode ver. Aí você envia nesse número aí, tá bom? Hoje a gente vai ler um texto. Depois eu vou pegar outro livro, pessoal. Vou postar para vocês um livro novo de espanhol. Que é um livro que eu gosto muito. Porque esse livro aqui, ele é bom, mas... Sabe? Tem muita gramática que os alunos não estão entendendo. Então acho legal pegar um livro que esteja no nível dos alunos. Começar pelo A1. Que eu acho que vocês conseguem ter mais, muito mais. Se vocês quiserem, eu posso começar esse livro agora. Tá? Ok. O que você está falando aí, professor? Bom, não, eu tô pensando em pegar outro livro para vocês. Livro de espanhol. Ou melhor livro de espanhol. Se vocês quiserem, eu posso dar aula com ele agora. Começar com ele agora. Lembra que a gente fez aquele dos vídeos? Que tinha aquele do vídeo? Descobriu os países? Uhum. Né? Se vocês quiserem, eu posso colocar ele agora. Depois, quando acabar aula mais tarde, eu mando ele em PDF para vocês. O que vocês acham? Pode ser. Será que vai dar para responder? Ah, no PDF? Dá. Você só pode... Tá. Ou você tira o print aqui, já responde e me manda pelo WhatsApp também. Você que sabe. Tá, acho que pode ser esse livro novo aí no PDF. Acho que fica melhor. É, amor de Deus. Vou mandar nos dois casos, tá? Deixa eu entrar aqui no site, que esse site aqui é o melhor livro de espanhol que eu já vi, que já tive o prazer de estudar. Isso aqui é... Ih, professor, melhor botar o notebook para carregar. Tá 9% ali. Não, beleza.
Mas a gente vai estar Senão depois vai descarregar, Bruce, toma cuidado. Ah, é, tem que cuidar aqui. Vou entrar aqui no campo de fusão, tá? Tudo bom aí também, quem tá chegando aí É também? Luiz. Luiz, né, Luiz? Luiz, ó, eu tentei no site do Difusão. Luiz, deixa o Luiz ouvir aqui. Vou entrar em livro de recursos. É esse livro aqui, ó, o primeiro, Gente Oi Uno. Que a gente já fez algumas atividades dele, mas acho que ele é muito bom para pegar, assim, para o aluno que está começando assim, já no início ainda, no A1, é perfeito. Deixa eu. Peraí, tá? Tá. E aí, Thiago, beleza? Então, quem pode fazer, ou se faz no caderno, ou se pode fazer também lá no print, tirar o print, que eu vou passar aqui para vocês. Vocês podem tirar o print. Ou estiver faltando, vocês me avisam, tá? Bom, a gente parou nessa página, já fizemos aqui, essa aqui Quando também. tiver faltando o quê, professor? Pode tirar foto aqui do print, ó. Aqui, ou vocês podem, se quiserem, dá para tirar foto aqui do print? Peraí. Peraí. Aqui dá para tirar foto do print. Peraí, esqueci essa página não, tá? Só estou postando aqui para vocês. Pode tirar a foto desse print aqui, ou depois que eu vou enviar para vocês pelo coisa também, viu? Vou mandar esse livro em PDF para vocês, não se preocupa. Ou no e-mail de vocês, ou no próprio. Ou lá no. Postar lá no grupo também, se preocupa não que eu vou fazer isso depois, tá? Então, essa aqui é a página 22, tá? Então, se vocês conseguirem tirar a foto aqui, deixa eu aumentar, não dá. Tem que ser assim para vocês. Aí vocês. Quem tirou, quem conseguiu tirar o print, dá o joinha, tá bom? Tudo bem aí, os dois Thiagos, tranquilo? Tranquilo, alguma dúvida? Tranquilo, eu acho que eu vou. Que bom. Você vai mandar em PDF, aí eu tiro o print lá do PDF e mando pra você, fica mais fácil. Beleza, cara. Beleza? Tá ouvindo aí, ô Felipe? Ô Felipe, Luiz, tá ouvindo? Tio Luiz. Da hora ele tá conectando com o áudio ali, ó. Não tá ouvindo ainda não. Ele vai entrar em outro negócio agora. É Dude, meu. Caramba. É o Luiz, esse dude é o Luiz, só que eu acho que eu. Não sei se é o pai dele ou a mãe dele. Felipe, o Felipe tá entrando. Felipe tá entrando. Eu não sei se é o pai dele ou se é a mãe dele que entra pelo notebook. Vamos ver. Então, pessoal, aqui, ó, no caso, esse livro aqui, quem chegou agora, eu vou enviar para vocês esse livro depois, Ah, o Felipe chegou. em PDF, depois. E agora vocês podem Ah. fazer. Quem está em casa pode fazer no caderno, por enquanto, responder essa atividade aqui, ó, vou aumentar ele, ou tirar o print. Tirar o print da imagem e responder na imagem também. Dá para fazer isso normalmente. Quem conseguir, tá? Deixa eu montar um pouquinho. Deixa eu ver se você consegue colocar para frente. Aí, Olá, Felipe. pessoal. Oh, Jesus. Vamos lá. E aí, professor Bruno? Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui. Descendo aqui em cima. Bom, um pouco de geografia. Vamos aprender um pouco de geografia? Tá? A Janela também vai entrar. Um pouco de Tá geografia. bom. Vamos aprender um pouquinho de geografia. Bom, um pouco de geografia. Podes situar em el mapa os países da lista? Trabalhar em parejas. Então, estamos vendo aqui, ó. Vocês podem escrever no caderno ali, ou também tirar o print dessa página aqui, ó. Tira o print dessa página. Quem quiser tirar, ó, deixa aí, ó, para O tirar. professor fazendo caderno mesmo, tá? Tá bom, tá bom. Depois eu vou enviar esse livro para vocês, tá? Eu vou enviar esse livro. Isso aqui é o melhor livro de espanhol, cara. Isso aqui não tem. É, o professor falou que esse aqui é um dos melhores livros de espanhol. É meu Aí ele tá. mesmo. Ele pegou aí. Aí vai mandar em PDF pra nós, pra depois a gente fazer. Vou mandar em PDF para todo mundo da sala, tá? Beleza. Vamos lá. Então você vai encontrar aqui, pode escrever no caderno aí. Tá vendo esses quadradinhos aqui? É o nome do país. Aí você vai escrever lá o nome dos países, ó. Tem aqui, ó. Deixa eu aumentar mais, acho que tá muito pequeno para vocês. Não sei se tá pequeno aqui. Não, peraí. Deixa eu aumentar mais. Só essa atividade hoje, professor? Não, vou passar mais. Eu só estou mostrando aqui só o. Não pode ser só essa. Tá cansado, é? Muito Ah, cansado. você é louco, né? A gente cansa, Não, bastante, né? Bom, vamos é tentando, vamos vendo aqui, cansativo. ó. E aqui vocês vão colocando o nome dos países, pessoal. Olha o mapa. Pega o mapa em casa da América do Sul, quem não souber aqui, ó. Você tem aqui, ó, capital. Por exemplo, Montevidéu. Montevidéu. Quem manja de capital sabe que Montevidéu é a capital do. Não precisa falar aqui, né? Tem Buenos Aires, ó. Aí você vai escrevendo. Tá no caderno mesmo, pode colocar em. Se você. Ah, como é que eu faço, professor? Coloca em ordem, ó. Esse pode ser o primeiro, ó. Esse é o número um. Vocês podem marcar assim, ó. Como assim, ó? Deixa eu ver. Peraí. Esse aqui é o número um. Dá um exemplo, ó. Esse é o número um no caderno. Esse aqui é o número dois. Esse é o número três, tá? O quatro, depois o cinco, depois o seis, depois o sete. Vai. Isso. Ou vocês quiserem tirar o print, mas eu vou mandar esse arquivo para vocês, tá? Eu vou mandar esse arquivo aqui para vocês. Vai chegar completo.
Tá com... Vou mandar os áudios também, depois. Vou mandar os áudios também. Tá. Esse livro aqui é muito, muito, muito... Esse aqui, na verdade, a gente usa só para ter uma ideia, a gente usa no Instituto Cervantes, tá? O melhor, o Cervantes é o melhor. E aqui, no caso, pessoal, tem, ó, Bogotá. Então, se você não souber o nome do país, tá as capitais. Você pode pesquisar pelas capitais, tá? Por exemplo, México, tá escrito, então, aqui, né? La Habana, usa La Habana, na capital de, né? O pessoal fica brincando. Seu comunista, vai para lá. Eu vou. Vai lá, comunista, né? Pessoal, brincando, né? Tem... Comunista. O pessoal fala, vai lá para o lugar, né? Entendeu? Sim. Tem o pessoal que brinca, né? Ah, vai pra... E aqui tá o nome dos países, ó. Tem Chile, Argentina, Peru, México, Cuba, Venezuela, Colômbia e Uruguai. Então são esses países aqui que estão aqui e você vai colocar no lugar correto. Então, vocês podem escrever em ordem ali, tá? O professor, a gente vai colocar o nome das capitais? Não, nome dos. Você coloca o nome dos países em ordem. Tá? Que a capital já tem, ó. A capital já tem. Nome dos países, ó. Por exemplo, aqui, ó. Tá marcado. É que a capital do México é México mesmo, cidade do México, tá? Então, México se escreve México mesmo. Agora tem aqui, ó. Bogotá. Bogotá é a capital de. Qual o país? Aí você coloca o nome do país. Aí... Mas e ali, ó, tá vendo? No Brasil tá escrito Brasil, no Paraguai, Paraguai, na Bolívia, mas Bolívia. Mas o Brasil não precisa. O Brasil já tá... Ele não fala espanhol, então o Brasil pode deixar em branco, tá? O Brasil nem... Ah, só os que falam espanhol? Isso, isso. Tá? E esses quadradinhos aqui, tá? Ó? Esses quadradinhos aqui, não precisa ser esses que estão aqui, ó. Tá apontando aqui, ó, La Habana. Se você pesquisa lá na internet, o que, que é a Habana? É a capital de onde? Aí você vai lá, escreve o nome do país e do lado a capital. Pra aí fica fácil. Não precisa nem, vocês não precisam, na verdade, nem numerar. Você pode colocar o nome do país e do lado a capital. Que aí já fica mais fácil já. Já mato com uma tacada só. Tá bom? Aí tem aqui os outros mapas aqui, ó. Tem, é o mapa mesmo da América do Sul. E aqui embaixo, pessoal, masculino e feminino. Singular e plural. Vamos falar um pouco sobre o masculino e feminino e o singular e plural. Bom, temos a lista aqui, ó. El teléfono é o quê? Ele é masculino? Coloca a letra M, aquela barra, singular. É uma palavra, ó. El teléfono é masculino, singular. La lista, você acha que é masculino ou feminino? E ele tá no plural ou no singular? Bom, vou mandar essa aqui para vocês verem outro exemplo aqui, né? Bom, vamos ver aqui, ó. Bom, a la lista é o quê? Está feminino, então a letra F. Do ponto ali, tá no quê? Singular. Aí você escreve... singular, ou só, se você quiser escrever só sing, sing, né? Também, ou singular, coloquei singular aqui. Aí você vai ver depois, los números. Será que tá masculino ou feminino? Aí você coloca a letra M ou F. E depois, a barra, você vai colocar ou singular ou plural. Plural você pode colocar, se for singular, ou escrever singular mesmo, normal, plural também normal, ou você coloca sing ou PL, de plural também, se você quiser, se você não quiser escrever tudo, tá? Las letras, feminino ou masculino? Você coloca lá, inicial, né? A barra. E letras, você vê se é plural ou se é singular. Tá? Então, assim, el arte, a arte. Será que é isso? Tem, vamos lá, é, cuidado, tá? Tem o que acontece aqui. Tem, é, por exemplo, las letras, né? Opa, el arte. A arte, no português, a arte é... Começa com o artigo A, mas feminino. Mas no espanhol, el arte. Então, el é artigo masculino. Toma cuidado aqui, tá? Algumas coisas acontecem aí. Vocês, às vezes você traduz, ah, não, eu acho que a arte aqui, ó, eu acho que é feminino. Mas não é, porque por causa do el. O el, ele é masculino. Ele significa o, os. Não, significa só o no singular, né? E também ele pode significar ele. Também, pronome pessoal ele também, tá? Então, ele tem dois significados. O artigo definido o ou o pronome pessoal ele, tá? Toma cuidado com esse ele aqui, tá? La gente. Será que é masculino ou feminino? Tá? Aí vocês coloquem aqui plural ou singular, tá? Los países. Tá me entendendo aí, ô Janaína? Janaína, esse aqui é o livro que eu vou baixar para vocês, tá? Vou passar para vocês depois. Esse livro aqui é o do Instituto Cervantes, é o melhor livro que tem de espanhol já. É o nível A1 mesmo. Esse aqui segue o padrão europeu mesmo, que é o. Tá? Depois eu vou enviar para vocês ou no e-mail de vocês, tá? Ou vou enviar no e-mail, ou vou enviar
em sala de aula. Eu vou enviar no e-mail de cada um de vocês. Se vocês puderem me passar o e-mail de vocês, me passa o e-mail de vocês aqui no bate-papo, por favor. Pois, que eu vou adicionar todo mundo, vou mandar para todo mundo. Tá, eu vou te passar aqui. Passa aí. Vou te mandar aqui também. E depois também eu vou mandar os áudios, tá? Tá bom? Vou mandar os áudios do livro também. Tá? Então, a gente vai usar o livro do Onoi normal também, tá? Só que esse livro aqui é muito bom, cara. Esse livro aqui eu consegui. Eu tenho ele. Eu tenho esse livro aqui. É físico? Físico. Só que eu também consegui baixar ele da internet desse site que meu amigo tá me emprestando para mim estudar também, o nível avançado. E ele é muito, muito importante. Assim, tô pegando tudo, tô copiando todos esses livros aqui, cara. Porque é bom pôr esses livros para usar. Muito bom mesmo. Já. Ok. Thiago, Viana. Aí, pessoal, pode estar enviando aí, tá? Depois no. É o professor Boto que tá em letra minúscula. Eu botei em maiúsculo sem querer, mas é minúsculo. Eu falo isso porque é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Aprende rapidão, cara. Eu vou ver se tem alguns exercícios depois aqui que eu passar para vocês. Uns exercícios de. Sabe, em casa? Tipo Duolingo da vida? Melhor, né? Mas não tão infantil. Ah, vamos ver aqui outros aqui. Opa, obrigado. Enviando aí que eu vou passar tudo depois. Bom, pessoal, então nos países, las ciudades. Aí você vai marcar. Se é masculino, letra E. Se é feminino, a letra F. E a barra, você coloca plural ou singular? Las ciudades. Tá? Ok? El mapa. Aí você coloca ali. La foto. Né? El país. Tá? La ciudad, né? La canción, las capitales. Eu amo demais, Edu. Aí vocês aí podem escolher, tá? Se é masculino, M, barra, aí você coloca. Zé Ruela. Pode falar. Pode falar. Oi. Não, você não. Ô, professor. Opa. Sinal? Que sinal? Ô, professor, Você vai mandar esse livro para nós? Vou mandar o livro para vocês, claro. O áudio também, vou tentar mandar tudo. Tá? Tá bom. Esse aqui é do Código Europeu, pessoal. Esse aqui é aquele quadro europeu. O que é quadro europeu? Nível de fluência. A1, que é básico. A2, depois vai B1, B2, C1 e C2. Então, esse aqui vai seguir todo o padrão. Tá? Esse aqui já não tem mistura uma coisa com outra. Tá? Não, a gente vai trabalhar o NUI também, só que esse aqui também é muito bom para o teu foco. Assim, por exemplo, tem muita pessoa que está com dificuldade de aprender, porque está pegando um livro mais acima do nível dele, aí você fica maior, cheio de dúvida. Esse não, esse aqui já chega, tá? Então, vamos ver aqui. Quem terminou aqui, deixa eu diminuir um pouquinho aqui para os alunos. Não sei se vai ficar. Peraí. Aí os alunos que tiverem, que pode fazer aqui. Quem terminar, dá o joinha, tá? Nessa número 6 aqui, tá? Que é só para. Deixa eu tirar isso aqui. Travou aqui. Pera aí, pessoal. Apertei o botão errado aqui. Janaína, você tá entendendo? Você pode fazer por enquanto no caderno essa parte aqui, tá, Janaína? Felipe também, os dois Thiagos, o Luiz, podem fazer no caderno. Por enquanto, eu vou enviar para vocês no e-mail. Se você puder enviar para mim o e-mail depois, ô Janaína, tá? Por gentileza. Eu vou mandar no seu e-mail esse livro. Ô, professor. Você vai criar uma atividade no Classroom para mandar as atividades? Então, esse Classroom... Eu vou... Porque assim, o que tá acontecendo? Meu e-mail, ele tá lotado. Ele tem... É 15 gigas, né? É 15 gigas, né, que você tem. O espaço meu tá de 15 gigas. Por isso que quando vocês estão mandando atividade pra mim, no sala de aula, às vezes... Não tá indo, né? Não tá indo. Por quê? Meu e-mail tá tão cheio que ele não tá conseguindo receber atividade. Por isso que aparece isso. Sim. Aparece pra... Mas é bom você botar, porque aí, pelo menos, fica mais fácil. Porque, tipo, eu sei que eu tenho que fazer, entendeu? Claro, eu tô escrevendo tudo, tô anotando tudo, tá? Eu tô anotando tudo. Você vai no Classroom lá, você bota atividade. Aí mesmo que não dê pra mandar pra você, eu mando pelo WhatsApp, entendeu? Não, com certeza. Eu só tô fazendo todas as salas pra, né, ter um controle de, sabe, qual página parou, entendeu? É aqui, ó. Você passou trabalho de espanhol lá da comida, né? Uhum. Tem que fazer, inclusive. Ah, sim, claro. Com certeza, isso que você falou. Deixa eu tirar essa parte aqui, vamos ver. Ok, Janaína, obrigado. Obrigado aí, o Paulo também. Paulo, obrigado, né? Thiago, o Felipe pode mandar para mim, Felipe, seu e-mail? E o... Meu e-mail? Eu te mando, eu vou tentar te mandar o e-mail, aí qualquer coisa eu te mando pelo WhatsApp, professor. Ah, beleza, manda lá, tá? Aí você se identifica. Ah, professor, que é o Felipe. Uhum. Tem muito Felipe. Então... Não, mas eu tenho o seu WhatsApp. Aí eu mando no privado. É, eu também tenho o seu WhatsApp, mas eu mandei mesmo assim. Só para garantir mesmo.
Ô, professor. Gustavo, Caetano, beleza, ótimo. Pode falar. Deixa eu ver. Pode falar. Você tem uma comida típica aí pra mim que eu poderia fazer? Comida típica? De é, que um país? Exemplo. Vamos supor. Bom, vamos lá. Ah, o Peru tem o ceviche. Peru tem o ceviche. Ô, professor, é comida típica do quê mesmo? De países hispanohablantes. É de todos os países da América Latina, menos o Brasil. Países hispanohablantes, hispanohablantes, tá? Então aí você tem 8 minutos pra gravar um vídeo. 8 a 10 minutos. Viu? Você botou mínimo 5 e máximo 9. É que tem gente que usa mais, né? Tem gente que usa mais, né? Deixa eu colocar aqui um e-mail aqui. Tá? Eu te mandei aí, ó. Aí eu vou pegar aqui. Deixa eu puxar pra cá, pessoal. Só um momentinho. Já vou aí. É Ô, professor, meu e-mail pode apagar o primeiro, porque o primeiro eu botei com maiúsculo sem querer. Ah, não, entra. Ô, Tiaguinho. Eu. Vou te mandar um vídeo e te assiste, tá? Tá. Vamos ver uma comida da hora aí. Gostoso ainda. É satisfatório. Não é nada tipo dar susto, tá ligado? É satisfatório mesmo. Mano, você falou de dar susto aí do nada, velho. Não vai dar susto. Não fala do por você não é susto, não. Eu tô pegando um por um aqui, tá? Pra... Eu vou gostar de fazer isso aqui. Vamos tirar o Caetano aqui. E o último, o Felipe, né? Que a gente pegar aqui, ó. Aham. Uhum. Agora a gente vai voltar lá. Pera aí, voltando na página lá. Tchau, safado. Eu pulei o final aqui já. Já baixei. Conseguiram... Pera aí, opa, apertei o botão errado. Vocês conseguiram... Você acha que eu caí, né, safado? Calma, fica quieto. Ó, foi, bate-papo. O bagulho é satisfatório. Não foi, agora vai. Safado, você não me engano. Bom, quem quiser terminar de copiar esse trecho aqui, ó. Não precisa comer isso. Quem quiser tirar o print só dessa página de hoje, tá, pessoal? Eu vou mandar isso aqui tudo pra vocês, então é só por hoje mesmo, tá? Que a gente tá usando. Uhum. Quem quiser copiar aqui, ó. Quem tem. Só mandar o joinha, tá? Janaína entendeu, Janaína? Felipe, é. Luiz, você entendeu? Entendi. Essa aqui é a página. Depois eu marco aqui a página, tá? Só pra. Aquele dia lá que eu parei, pessoal, caiu a internet, tá? Às vezes cai a internet e tá caindo complicado, cara. Aí quando você... Acho que eu vou fazer... Ah, os tacos é do México, né, professor? É, foi professor, quando a internet cai... Uhum. Ô, Luiz, taco é mexicano, né, professor? Você tá em qual? Eu? Tá na CIS aqui? Ou você tá lá em cima? Nem sei. Professor, Você tá no livro? É, o livro do... É o livro do... Eu tô usando o... Não, o livro da Unoí. Ah, livro. Tiaguinho. Fala. Olha lá que te mandei. Bom? Pera aí, deixa eu ver. Só apareceu um negócio aqui na internet, pera aí. Ah, né. Essa parte aqui, ó. Vamos tirar isso aqui. Isso. Ô, professor, é espanhol? É espanhol. É o melhor livro de espanhol que tem. Melhor coleção. Tá? Depois eu mostro a coleção. Vou enviar pra vocês no e-mail ele. Então, deixa eu ver aqui. Se vocês quiserem também pra tirar o print, eu tô explicando aqui, tá? Deixa eu aumentar um pouquinho mais. Bom, aqui, pessoal, vou começar a voltar pra cima, tá? Ah, agora assim é melhor, ó. Mas aqui eu vou explicar lá em cima. Aqui em cima, depois, lá no livro que eu vou explicar pra vocês, tem os números, tá? Deixa eu tirar essa parte aqui. Os números de... Peraí, vou explicar aqui. Okay, o número de 0 ao 20, né? Ele tá, ó. 0, tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141,
19, 20. Não, esse aqui é o livro que eu vou enviar para vocês. Ele está na página... Esse livro aqui, peraí. Ele é da página... Peraí, tá? Deixa eu mostrar aqui. 22. Mas eu vou enviar para você esse livro, tá, Luiz? Não é o livro do Onoi, esse aqui. Esse é do... Esse aqui é o livro do Venteoi, tá? Ah, tá. Tá bom. Isso. Página 22 ele vai estar depois, tá? Então, quando eu mandar para vocês, quando eu mandar para vocês o livro no e-mail, aí vocês podem responder essa atividade. Eu tô explicando essa atividade aqui, ó. Tá? Que a gente vai fazer colocar o nome dos países, ó. Tá? Capital aqui, ó. Por exemplo, capital Caracas. Será que é que país que é esse aqui? Né? Capital Montevideo. Qual é a capital? Né? Buenos Aires. Né? Que mais? Santiago. Né? Lima. Ok? Bogotá. Aí você vai colocar o nome do país, né? De acordo com a capital dele. Aqui em cima a gente só tá fazendo uma número, aqui os números aqui, só explicando um pouquinho dos numerais, do 1 ao 20, tá? E aqui no presente, ó, o verbo ser e estar. Temos aqui os pronomes, né? O yo, que é eu, né? Tu, que é... professor. Bom. Pode falar. Eu ia te perguntar um negócio aqui, ó. Uhum. Que eu tava vendo umas comidas aqui, né? Umas comidas típicas. Uhum. E churrasco aqui, falou que churrasco era uma comida típica da Argentina. É da Argentina. Uruguai também. Eles dividem ali, não é? Isso é de lá. Então pode fazer um churrasco e te mandar a foto? Não, tem que fazer, tem que ser vídeo. É gravação de tem vídeo. Tem que ser vídeo. Beleza, então. Eu acho. Receita. Já assistiu receita na internet, no YouTube? Já assistiu as receitas do YouTube lá? Ah, professor, agora que eu sei que é churrasco, eu vou fazer um churrasco, né? Aproveito e já come uma coisa que eu gosto. Eu vou fazer. Acho que eu vou fazer uma. Acho que eu vou fazer uma arepa. Parece bem gostoso. Churrasco argentino, hein? Arepa. É churrasco argentino, né? Ele é mais. Aqui, professor, ó, também tá falando de hambúrguer. Sabe aqueles hambúrguer artesanal? Então, aqui também tá falando. Não, tem muita coisa pra fazer, né? Mas aí tem que explicar. O vídeo tem que usar, falar os ingredientes que você usou. Depois eu mostro um do aluno aqui pra vocês. Ficou bem legal o do aluno aqui. Será que eu posso fazer igual do Felipe também? Que deu vontade agora. Mas você quer fazer o mesmo ou você quer fazer, mudar um pouco as receitas? Fazer um outro tipo de assado? Tem vários assados. Não sabia. Tem vários assados. Então, eu vou fazer uma... Ô, professor, já anota aí que eu vou fazer churrasco, hein? Já anota aí. Eu vou fazer churrasco. Tem que ter dois dedos. A carne, de estrutura. Dois dedos. Beleza. Mas tem que ser igual. Não pode ser qualquer churrasco brasileiro, não. Tem que ser igual da gente. Né? Tem que precisar ver como é que faz. Eu sei. Eu vou fazer um hambúrguer, filho. Meu pai faz um hambúrguer gostoso, filho. Dois dedos de... Se você fizer o certo, fica bom, hein? Sei. Ô, Luiz. Fica quieto aí, velho. Tá fazendo churrasco ou fazer hambúrguer, Felipe? Vai ser um hambúrguer, né? O professor falou aí, ó. Porque o da, não é qualquer churrasco. O da Argentina é um hambúrguer de dois dedos de grossura. Ô, Luiz, você vai fazer o quê, Luiz? Você escolheu? A receita? Textura. Luiz? Luiz, tá ouvindo? Ih, filhão, estourei. Fazer logo um bagulho mal gostoso. Ô, pessoal, você... Ô, Thiago, você vai querer vir aqui, mano, quando eu fizer? Esse é louco ou não? Você vai depender. Sou festa lá que vem pessoal. Ô, professor, também, eu tô aqui, né? Que festa, que rapaz? Dá uma vez que foi lá um montão. Vou te dar uma dica, tá? Doce de leite é bagulho também. É, professor, doce de leite é? Da Argentina. Ô, Luiz, tá me ouvindo, Luiz? Ah, achei outro melhor então, professor. Sorvete aqui, ó. Sorvete. Ah, tá. Então, você vai fazer qual. Qual o trabalho, de espanhol? Qual receita? Felipe vai fazer churrasco, faz sorvete, pode ser? Qual receita você vai fazer para o trabalho de espanhol? Tem que ser de um país hispanohablante. Tem que ser uma receita de um país hispanohablante, que fala espanhol. Tem que ser um país que fala espanhol, cara. Eu vou falar da Argentina, vou fazer da Argentina, que é o hambúrguer lá. Bom, aí depois vocês escolhem ali, tá? O vídeo... fazer o quê, Thiaguinho? Acho que eu vou fazer o sorvete, meu amigo. Não, aqui, ó, Thiaguinho, pizza. Meu Deus, mas pizza de é da Itália. Itália não faz espanhol. Não, aqui, ó, pizza argentina. E ela é diferente. Ela, tipo, o recheio dela é dentro. É uma massa, igualzinha a pizza, só que aí o recheio é dentro da pizza. Ok. Pessoal, então, acho que eu vou fazer essa pizza, hein? Deixa eu ver. Eu vou mandar pra vocês depois Vou mandar um print. Vou mandar pra vocês depois no... Ah, Fugazeta. Fugazeta também é bom. No e-mail, vocês vão mandar o livro, aí vamos fazer depois no livro, eu vou explicar para vocês a página, a gente vai fazer a página 20, essa página 22 aqui, a gente vai fazer no livro, ó. Então a gente vai fazer procurar os países, tá?
e vocês vão procurar colocar isso aqui no masculino e no feminino, ó, tá vendo? No livro lá, quando eu mandar pra vocês hoje. Mais tarde, tá? Mais professor, tarde. Olha só como é que é a pizza de lá, da Bom, Argentina. Uma fucaceta. Ah, mas fucaceta. Pizza é italiana, cara. Italiana é melhor. Pizza aqui, ó. É fucaceta. Como é que é a pizza? Uhum. Mostra. Que ela é diferente, ó. O recheio dela é dentro. É, mas você tem forno pra cozinhar isso aí, cara? Você tem que ter forno. Ah, todo mundo tem forno em casa, né, professor? Não, mas é forno do... é mais apropriado, digo assim, entendeu? Porque forno de fogão é... demora, hein, cara? Gasta muita... Gasta muito... É... Opa! Ô, professor! Faço... Caceta!